Bom dia, rapaziada. Bom dia. Hoje eu tô aqui gravando vídeo, né? Hoje eu vou gravar Não Ser Esmagado pelo 6-7. E olha a minha skin de Natal. O que vocês achou? Vocês gostou? Eu espero que vocês tenham gostado da minha skin. Eu peço, por favor, pra assistir esse vídeo, né? Tem muita coisa que eu quero mostrar pra vocês, tá? Muita coisa mesmo, né? Bastante. Não é muita, mas é bastante, né? Não. Já começamos bem, né, galera? Aquele bicho, ele é lixo. Vocês têm que saber que aquele bicho, ele é lixo. Aquele que me jogou fora do mapa. Ele só sabe jogar, porque dá hit kill. Já voltou, já, ó. Aí, nem me joga. Ó, pra vocês verem, tão fraco que ele é. É porque ele é grande, ele me joga longe. Porque ele não tem força. Tô quase podendo dar renascimento. Eu quero dar renascimento, vocês vão ver como é que eu faço. Meu Deus! Não. Boa, já consegui subir aqui, ó. Aqui tem várias coisas em cima pra mostrar. E é legal as coisas, eu acho. Eu acho divertido subir aqui em cima. Pra falar a verdade. E é fácil subir. Eu subi quase sempre. A primeira coisa que eu tenho que fazer é vir aqui, ó. Não tem colisão, velho. Peraí. É nesse 6-7 que tem colisão. Nossa, que lixo, cara. Que lixo. Não, você não tem colisão, você não existe. Ô lobinho mau, você não existe, cara. Ô lobo feio, vai escovar os dentes. Meu Deus. Bugou total ele, galera, bugou total agora. Peraí, vou arrumar. Peraí. Aí, arrumei. Nossa, bugou total aí agora, tá? Total. Oxi. Será que alguém entra no meu server? Meu server tá liberado pra amizade. Será que alguma amizade entra no meu server? Entraram no meu server, eu acho, tá? Oxi, o que eu tô voltando? Meu Deus. É o fim do mundo, galera. Eu quero dar renascimento pra vocês verem como é que eu faço quando eu dou renascimento. Meu Deus, eu tô tão rápido que, ó, só tá caindo duro no chão. Caiu de madura agora. Oxe, meu Deus. Ó, tem como mais ou menos subir lá naquele treco lá, né? Só que aqui, no caso, não deu. É porque esse mundo é novo. Ele deve estar um pouco bugado. Esse mundo aqui é novo. Ele lançou na última atualização, que é de Natal. Sai daí, você é louco? Tá passando aí. Você acha que você é uma Ferrari, né? Nossa. Meu Deus. Ó, tem outra coisa que é isso também. Eu queria mostrar pra vocês. Eu quero mostrar tudo pra vocês, cara. Eu quero mostrar tudo pra vocês pra ficar um vídeo bom. Um vídeo bom, mas, cara, eu não sou bom em fazer vídeo longo. Eu sou bom em fazer em shorts, mais ou menos também. Eu acho que eu sei fazer só mais ou menos. Agora, vídeo longo, eu não sei fazer. Não sei. Meu Deus, é isso que eu queria fazer. Eu tava batendo na parede ali, ó. Olha, ó, também tem uma luz que é pra ganhar dinheiro. Meu Deus. É que nós ganhamos, né?
cara, tem outra coisa ainda que eu quero mostrar pra vocês, mas eu acho que vai demorar pra eu mostrar, tá? Eu acho que vai demorar. Eu não quero dar muito corte. É porque o vídeo não vai ficar muito longo. O vídeo não vai ficar muito longo, tá? Então não vale a pena dar muito corte, porque senão ele vai ficar mais longo. Não. Senão ele vai ficar mais curto ainda esse vídeo se eu dar corte. Então eu quero deixar ele num tempo de 12 minutos ou 13 por aí. Aí já é bom. Vou ter dar um renascimento. Beleza, posso dar não, eu esqueci disso, cara. Eu vou mesmo assim, não. Eu ia falar que ele me joga pra longe, é muito fácil subir ali, mas esquece, esse bicho é podre. Ele é podre, tá, galera? Eu tô jogando no celular, mas se vocês quiserem que eu jogo no computador, meu Deus. Se vocês quiserem que eu jogue no computador, eu jogo um dia, tá? Velho, esse bicho não me joga. Oi, nem adianta, ele é mó rápido. O bicho tá achando que é uma Ferrari. Velho, e agora, será que eu ganho dinheiro aqui? Uma boa pergunta, né? Seria da hora, seria top se eu ficasse ali, parado. Nossa, seria legal. Mas é óbvio que ele não ia colocar pra eu ficar ali, né? Óbvio. Ia colocar uma protetivinha de segurança. Uma letra de segurança. Nossa, só ele que me joga pra longe. Mano, não dá pra subir ali. Nossa, enquanto isso eu vou ganhar minhas vitórias. Menos 0 vitórias. Não, mais 0 vitórias. Meu Deus, cara, meu Deus. Oxi. Bugou, tá? Bugou. Peraí, ó. Peraí. Cara, bugou, velho. Bugou, tá? Bugou. Mano, o que minha câmera tá virando? Olha isso. Meu Deus. Meu Deus, aqui que minha câmera tá virando. Olha aqui pra mim, galera. Mano, minha câmera tá virando. Véi, não dá pra jogar o joguinho direito. Uau. Mano, tem que tomar cuidado. Véi, mano. Eu não falo nada. Eu vou arrumar, velho. Eu vou ter que arrumar. Véi, não, peraí, deixa eu arrumar um lugar seguro. Porque eu não quero bicho me jogando, não. Vou falar a real. Eu não quero bicho me jogando. Eu não quero sair do meu lugar. Vou arrumar. Arrumou? Arrumou? Arrumou. Tá suave. Cara, na tela tava fazendo tum. Eita, desgrama. Menos 5 de bateria, galera. Ferrou. Vai. Boa. Subimos aqui. A última coisa que eu quero mostrar pra vocês, né? Eu acho que vai estar bugado. Eu acho, né? Mas, ó. Tá bugado realmente, né? Não! Tá, velho. Olha isso. Colocaram parede invisível, cara. Meu Deus, ferrou, tá? Ferrou. Não consigo sair daqui. Deixa eu tirar o shift. Meu Deus, ferrou, tá? Ferrou. E aqui? Meu Deus, o 6-7 vai arrebentar meu Natal no meio. Puxa, sai da frente, doido. Você é um portal, mas você não é Deus, não. Nossa. Esse portal tá vermelho. É porque é tipo isso que aconteceu uma vez comigo. Só que eu fiquei ali, ó. Tava tudo isso vazio. Só tinha uma parede invisível aqui, ó. Pra eu não vencer ali, né? Então, cara, bugou total. Agora eles colocaram uma proteção. Oh, para aí. Mano. Não dá! Esses bichos! Saio! Mano.
Velho, esse bicho não dá pra conseguir cair. Meu Deus. Meu Deus. Mano, para de me jogar pra longe. Mano, véio, tá bugando total. Tá bugando total com esses bichos. Meu Deus. Viado, travou, tá? Travou. Tinha travado. Não era essa hora que eu tava parado aqui, não. Era a hora que, tipo, a câmera fez assim, bum, sabe? Quando travou, velho. Bugou total de novo. Eu tinha ficado... mano, esse portal vai me atrapalhar, cara. Esse portal vai me atrapalhar muito, mano. Véi. Eu tava exatamente... Cara, eu não tenho paz. Eu tava aqui, só que tinha uma parede ali, ó. Só parede. Cara, não dava pra eu sair. Cara, Cara, eu odeio meu boneco, tá? Eu odeio meu boneco. Não tenho o que falar, cara. Não tenho o que falar. Eu odeio meu boneco. Cala a boca aí, ô. Não, eu tô gravando meu vídeo aqui, ó. É isso. Jesus amou vocês. Falou.